Senhores telespectadores, visitamos hoje uma das localidades mais surpreendentes do Alto Alentejo, a Vila de Marvão. Marvão é cabeça de concelho, imaginem, há 773 anos, há quase 8 séculos. Bom, apesar disso, o tempo não a destruiu, embalsamou-a. O que nós vamos visitar é uma vila embalsamada pelo tempo. E isto, de certo modo, é maravilhoso num país onde o passado, do modo geral, não é respeitado. Quando é velho, deita-se abaixo, rebenta-se, destrói-se, repinta. Não, aqui, como uma joia preciosa, a vila medieval chegou até aos dias de hoje. Nós vamos visitá-la. Antes disso, queria-lhes dizer umas coisas sobre a história de Marvão. Viemos ao Salão Nobre na Câmara porque eu gostava que vissem esta tapeçaria. Tapeçaria que está atrás de mim, que aliás é muito bonita. É uma coisa dos anos 70, de uma obra de Porto Alegre e de um grande cartunista, foi João Tavares, já morreu há muito tempo, e que representa, imaginem, a tomada de Marvão por El Rei Dom Afonso Henriques. Aqui está o Dom Afonso Henriques, montado no seu cavalo, a tomar o castelo de Marvão. Vê-se ali o castelo de Marvão ao fundo, aliás já tem a bandeira cristã, numa grande batalha com os mouros. E isto é bastante curioso, porque estamos perante um acontecimento que nunca aconteceu. Podemos ter a certeza de que não houve nenhuma grande batalha do Dom Afonso Henriques para conquistar o castelo de Marvão. É certo que no tempo de Dom Afonso Henriques já existia esse castelo. É certo que já se chamava de Marvão. Bom, atribui-se esse nome, e também é curioso dizer isso, a um guerrilheiro que, antigo cristão, que se tinha feito mouro e que se tornara independente aqui em Badajoz. É a altura em que o poder dos califas se desmembra em pequenos estados, os reinos taifas, e o reinete de Badajoz era um tal Ibn Marwan, ou Marwan. Isto tem interesse porque publica-se ainda agora aqui em Marvão um boletim municipal, e um excelente boletim. Eu queria pôr em relevo a excelente qualidade científica deste boletim municipal de Marvão, que tem o nome de Ibn Marwan, e tem aqui as letras até em árabe. Porque o Ibn Marwan? É porque, segundo uma fonte árabe, o Al-Razis, que é um historiador árabe do século X, e um historiador que em regra merece crédito, foi este Ibn Marwan que deu nome a Marvão, porque ele tinha se tornado independente do Emir de Córdoba, e quando o Emir vinha por aí para o reduzir, enfim, à posição que competia, metendo os eixos, ele saía de Badajoz e vinha aqui meter-se nestes rochedos inacessíveis que havia aqui e que se passaram a chamar com o nome dele, Marvão, e aqui resistia. Bom, até que ponto isto é verdade, é lenda, não sabemos. De qualquer maneira, é uma história bonita. E assim teria começado Marvão. Queria dizer-lhes uma outra coisa, é que esta belíssima tapeçaria, que portanto representa um combate que não houve, tem um outro pormenor. Não sei se veem aqui uns pássaros no céu, são águias.
três águias que voam. Bom, é porque também da lenda de Marvão faz parte esse aspecto das águias que se veem pelas costas. Pelas costas, o que é que isto quer dizer? Toda a gente sabe, as águias voam tão altas, que a gente cá de baixo olha para elas e vê-as, enfim, de baixo para cima. Só que mais alto que as águias voa Marvão. E quem esteja naqueles penedos altíssimos vê as águias pelas costas, vê-as voar lá embaixo. É claro que também isso é uma metáfora poética, mas expressiva e que dá bem a ideia do sítio gigantesco, ciclópico, que é este Castelo de Marvão. O meu telespectador venha cá, porque se tiver sorte, até pode ser que consiga ver uma águia pelas costas. Um facto verdadeiro, mas desse ninguém fala. Ligado à história de Marvão, é o que se relaciona com este lugar em que agora lhe estou a falar. Estou aqui, muito perto de Marvão, aliás, se olharem bem lá em cima, vêem espreitar sobre os rochedos as casas de Marvão. E este lugar chama-se a Portagem. Portagem. Bom, já no século XIV se chamava aqui a Portagem, porque aqui pagava-se uma portagem. Pagava-se uma portagem para entrar no Reino de Portugal. Na Idade Média era assim mesmo, para passar de uma terra para outra tinha que se pagar qualquer coisa, não admira. Bom, o que admira é que agora ainda a gente, para passar de uma ponte para outra, tenha que pagar as portagens. Bom, mas não me vou meter nisso. Aqui era a portagem de quem vinha de Castela e queria vir para Portugal. Sabemos bem isso porque há um documento em que o rei Dom João I dá estas terras à mãe solteira do jovem Nuno Álvares e já lhe chama terras da portagem. Mas o que tornou esta portagem famosa entre todas as portagens portuguesas é que foi por aqui que escaparam da perseguição, da violência, provavelmente do Holocausto e da chacina, dezenas de milhares de judeus perseguidos em Espanha, expulsos de Espanha pelos reis católicos em 1492. A partir de 1492, e isso 92, 93, 94, 95, 96, é até 96. Dezenas de milhares de judeus fugitivos atravessaram este rio. Eles vinham daquele lado. Vinham daquele lado, porque aquela estrada para ali vai para Castela. Deste lado entra no Reino de Portugal. Quando chegavam aqui e transpunham o rio, erguiam as mãos e agradeciam ao seu Deus. Felizmente, estavam salvos. É claro, o rei de Portugal não os deixava entrar sem algumas formalidades, concretamente, sem pagar um certo tributo. Até mandou fazer uma torre, está ali. Diante da ponte está uma torre. E na torre estava um senhor almoxarife, por cada judeu que vinha tinha que pagar ali umas moedas de ouro que se iam amontoando. Calcula-se hoje que entraram por esta fronteira de Marvão 30 mil judeus. Isso foi realmente um grande rendimento para o Reino de Portugal e durou de 1492
reinante Dom João II até 1496, quando o rei Dom Manuel também proíbe a entrada dos judeus em Portugal. De facto, é extremamente importante. Primeiro, porque salvou a vida a milhares de pessoas humanas. Eles entravam aqui e, pronto, tinham a vida salva, não sabiam o que havia de fazer, mas olhem, a primeira coisa era deitar-se, agradecer a Deus, levantar uma tenda, e aqui, à volta de Marvão, sabe-se que por esses anos funcionava um acampamento de refugiados, que chegou a ter 5 mil ocupantes. Na mesma altura, 5 mil que se iam revezando, porque é claro, eles depois saíam daqui, iam para o Porto, iam para Lisboa, iam para todas essas terras. Bom, muitos deles vieram depois a ser perseguidos, expulsos, mas muitos ficaram. E eu penso que a espantosa explosão literária de Portugal no século XVI, os milhares de autores dos quais é possível documentar a autoria de um texto escrito. Bom, e entre esses autores há muitos que são banais, corriqueiros, triviais, não valem nada. Bom, mas há alguns que se chamam Camões, Gil Vicente, Fernão Mendes Pinto, são dos grandes espíritos que iluminaram a cultura da Europa. E tudo isso está relacionado com essa grande injeção de sangue judaico que por esta fronteira de Marvão entrou em Portugal ao terminar o século XV. Eu não sei se eles passaram por esta ponte, se não. Há quem diga que sim, há quem diga que não. O povo chama isto ainda hoje a ponte romana. Os nossos eruditos, estudando melhor o caso, dizem que não, que a ponte já é do século XVI. Meu Deus, isso não tem importância nenhuma, porque o rio não era caudaloso e no verão eles atravessavam o rio a vau, a vau. A estrada era de pedra e do lado de cá estava o reino de Portugal, estavam os braços abertos, estava um país sempre aberto a quem vier por bem. Penso que esse acontecimento, a chegada dos judeus no fim do século XV, é o acontecimento mais belo, mais nobre da história de Marvão. Os judeus deixaram muitos sinais da sua passagem aqui por Marvão. Eu estou agora a falar-lhes à entrada do Museu Regional de Marvão. É um museu jovem, tem cerca de 10 anos, mas é o caso de dizer que mais vale tarde do que nunca. Com este museu evitou-se a destruição de muito que ainda restava e que se não fosse um museu, naturalmente já hoje não existia. Ora bem, entre outras peças, estão lá dentro duas cabeceiras de sepultura com o candelabro dos sete braços, que representava exatamente a sassa ardente dos filhos de Israel. É mais ou menos da altura da entrada dos judeus, do fim do século XV. Devem ter sido dois homens que chegaram aqui exaustos da caminhada e aqui morreram. E aquelas pedras dizem-nos hoje que morreram agarrados à sua fé. Mas há outras lembranças. Para mim, esta é muito, muito engraçada, porque isto é uma, como estão a ver, é a porta de uma casa. Mas tinha aqui a estrela das cinco pontas, a estrela de Salomão. Isto quer dizer que aqui morava um judeu, mas mais tarde alguém mandou pôr aqui o A, M, Ave Maria. É um judeu que teve de se converter.
é o emblema do cristão novo. Há muitas outras coisas para ver no museu. Há, por exemplo, ali, na parede, pintado, um fresco do século XV, que apareceu nas obras que fizeram, porque o museu está instalado no espaço da antiga igreja de Santa Maria do Castelo. É um fresco realmente cheio de encanto. E há, sobretudo, uma secção arqueológica notável. Há peças que vêm do Paleolítico, peças depois do Neolítico, ídolos, placas, depois peças da Idade dos Metais e, sobretudo, uma magnífica coleção romana. Aquelas peças romanas que estão agora a ver vieram todas do mesmo sítio, da cidade da Maia. A cidade da Maia, durante muito tempo, era um mistério. Falava-se em a Maia, onde era a Maia. Bom, hoje é o mistério descoberto. Vamos até lá. Durante muito tempo, os povos aqui da região contavam uma estranha lenda. É que, debaixo destes verdes campos, havia uma grande cidade. Uma grande cidade que a terra tinha engolido. E dizia-se, quem um dia cavar fundo, muito fundo, encontra os telhados de palácios e vai encontrar uma cidade intacta. Bom, depois vinham os eruditos, davam uns nomes à cidade, havia muitas teorias, ninguém fazia coisa nenhuma, até que, em 1994, por iniciativa da Universidade de Évora, se fez finalmente uma exploração para ver que cidade era essa. Bom, 94, reparem, estou-lhes a falar em 99, em 5 anos, foi possível trazer à luz do dia ruínas romanas extremamente importantes. É a cidade de Amaia, cidade de Amaia que deve ter sido fundada nos inícios da época cristã. Portanto, esta cidade nasceu há 20 séculos. Os trabalhos estão em pleno desenvolvimento. São dirigidos pelo Dr. Jorge de Oliveira e são realmente sobre a responsabilidade da Universidade de Évora e agora da fundação da cidade da Maia, e estão a trazer revelações surpreendentes. Eu vou-lhes só falar de duas ou três coisas. A cidade não foi abandonada assim lentamente, pouco a pouco, até ficar deserta. Não foi nada disso, não. Morreu de morte súbita. Em certa altura, não sabemos bem quando, há uma catástrofe. Talvez o rebentamento numa grande barragem que ficava ali, e a cidade foi toda coberta por uma grande camada de lama e de pedras. Isso explica que tenham ficado enterrados muitos objetos domésticos, muitas moedas, muitas coisas. Era isso que eu lhes queria mostrar. Acho, por exemplo, isto é um fuso. O fuso, esta parte é de marfim, esta é de osso. É um fuso com que as matronas romanas fiavam a sua lã. Isto é um brinco de ouro. Um brinco de ouro que apareceu junto do balneário, um brinco de ouro. Eu acho particularmente curioso, isto já haviam, é um dado. Deste lado marca o 3, aqui é o 2, o 4. Mas este dado tem uma particularidade. Se o jogar 20 vezes, 20 vezes sai o 6. Portanto, é um dado falseado. Já jogavam a batota, curiosamente. Quem tinha este dado, acho que ganharia muito dinheiro, porque no mesmo sítio onde apareceu o dado, apareceu o que deve ter sido um saco
com estas belas moedas romanas. Ainda dizem que a batota não compensa. Bom, mas há muitos outros tesouros de outra natureza. Muitas colunas, muitos capitéis. E até havia aqui uma estátua de uma figura romana, tinha sido transformada num marco fontenário. Olhem, aquele buraco que vêem ao fundo da barriga era o buraco por onde saía a água. Essa estátua foi comprada pelo poeta José Régio, comprada já no fim da vida dele. Ele não chegou a gozá-la, levou-a para Porto Alegre e está lá abandonada no quintal. Acho que era urgente restituir essa estátua ao lugar de onde saiu. Essa e inúmeras coisas que iam, à medida que os lavradores andavam com o arado ou com a charrua ou até com a enxada, apareciam peças romanas, ia tudo para Lisboa. Havia aqui um amigo do Dr. Leite Vasconcelos e há no Museu de Lisboa, no Museu Etnológico de Belém, centenas ou milhares de peças da cidade da Maia que, em minha opinião, deviam ser expostas aqui. Uma nota muito curiosa para a história de Marvão é que, apesar deste aspecto assim rupestre, rude, alcantilado, uma espécie de acrópole sangrenta a emergir da planície alentejana, apesar de tudo isso, Marvão foi sempre um lugar de paz. Aqui não houve batalhas, aqui não houve grandes cercos, foi sempre uma porta para entrar, não foi uma trincheira para combater. Não foi só esse período realmente extraordinário da recessão dos judeus fugitivos. Foi ao longo do tempo que milhares e milhares de pessoas vindos dos longínquos reinos peninsulares aqui entraram na boa terra de Portugal. E aqui todos eram acolhidos de braços abertos e continua a ser essa a tradição de Marvão. Venham aqui e verão como os recebem. Há até uma história, é quase uma anedota. Não é uma anedota porque é um facto rigorosamente verdadeiro, mas não é muito lembrado porque não é daquelas coisas gloriosas. Isto que eu lhes vou contar não dá direito à torre espada para ninguém. Quando o rei Dom Carlos veio aqui inaugurar um troço do caminho de ferro, adianta-se um velho de barbas brancas e vanandas e diz-lhe: Senhor, o velho que tem a honra de falar a Vossa Majestade foi o mesmo que nos tempos das guerras liberais escalou as rochosas empenas de Marvão e restituiu esta terra ao liberalismo e aos novos tempos. Isto é contado pelo velho Pinho Leal. Pinho Leal é um livro que ainda hoje vale a pena ler. O meu telespectador não perca isto da auditiva, o Pinho Leal. O Pinho Leal tinha cá estado, sabia muito bem como era, conta a história e diz assim: o homem fez o discurso, mas mentiu. Ninguém escalou coisa nenhuma. A coisa passou-se de uma maneira muito mais... Olhem, foi assim. Quem tinha as chaves da porta era um sargento. O sargento queria ser alferes. Então o sargento deu a chave da porta a uns liberais exilados em Espanha que, com todo o sossego, entraram, receberam a chave do sargento. Veio o liberalismo, o sargento é promovido a alferes, mas depois foi tenente, foi capitão e reformou-se em major. Quando o Pinho Leal conta a história, ainda o homem era vivo e diz: o senhor major lá está e que diga se isto é verdade ou não. Isto só para dizer que aqui nunca houve confrontações sangrentas.
Marvão foi sempre uma terra de paz, uma porta aberta, um abraço a receber quem vem de fora. Eu acho que por isso é inteiramente justa a reivindicação dos habitantes de Marvão, que nesta altura têm em curso um processo em que pedem a sua classificação como património da humanidade. Têm toda a razão por um motivo. Há, claro, há muitas terras que têm um bairro medieval, uma igreja muito antiga, uma escarpa alcantilada. Agora, terras que sejam inteiramente do tempo medieval, que não tenham enxertos espúrios de outros tempos, que não tenham monumentos de mau gosto feitos agora, já na nossa época, terras puras, castiças, autênticas. Eu diria mais, Marvão é inteiramente composto por peças de origem. Por peças de origem. Eu não sei que haja outra assim em Portugal. Eu, portanto, termino este programa formulando o meu voto no sentido de que esta aspiração dos habitantes de Marvão seja atendida e que este velho burgo medieval, aqui no Alto Alentejo, povoado de águias e de lendas, seja classificado património da humanidade.